Tô usando TCP para comunicação entre microserviços, acho interessante ou tem maneiras melhores? TCP, cara. Tem muitas maneiras de tu fazer comunicação de microserviço, e aí depende muito os teus objetivos com aquilo, né? E a maneira que tu criou os teus serviços, né? Porque... Se são serviços bem desacoplados, tu provavelmente vai querer ir por uma comunicação assíncrona. E aí existem hoje. É, sistemas que são feitos para isso, né? Como o RabbitMQ da vida, por exemplo. É, eu acho que seriam soluções melhores. assim. Se os teus serviços eles estão muito acoplados e aí tu precisa de uma comunicação síncrona, acho que tu pode ir por um GRPC. Eu acho que o bom, assim, do, de, por exemplo, no teu caso de ir por um GRPC da vida é que tu mantém a comunicação tipada, né? Então, tu tem um esquema. Na comunicação. Então, digamos, os teus sistemas eles só podem enviar mensagens para outros sistemas que aqueles sistemas realmente estão abertos a receber. Então, tu não pode, por exemplo, emitir um evento, é, que, que, outro, que outro sistema não está pronto para receber aquele evento.